paz do Senhor, irmãos. Estamos aqui nesta oportunidade com o pastor Paulo Zang, da Igreja Pentecostal Renovada do Brasil. Nós vamos aqui fazer uma pergunta, né? Falarmos a respeito de um assunto muito importante sobre o que é uma pessoa cheia do Espírito Santo. O pastor Paulo Zang vai falar um pouquinho aí a respeito desta pergunta. Sim, é uma pessoa cheia do Espírito Santo. É o que mais nós precisamos nos dias atuais, é o que mais a igreja sempre priorizou, precisou, é de pessoas cheias do Espírito Santo. E pelo que eu entendo, uma pessoa cheia do Espírito Santo é uma pessoa que realmente está sendo tomada pelo Espírito, controlada pelo Espírito, conduzida pelo Espírito. Tanto que a Bíblia diz lá em Mateus 4, que Jesus foi cheio do Espírito, e a partir do momento que ele é cheio do Espírito, na verdade no capítulo 3, Jesus foi cheio do Espírito, no capítulo 4, Jesus foi conduzido pelo Espírito para ser tentado. Então, note que Jesus está sendo guiado, está sendo conduzido, e assim também o cristão, que ele é cheio do Espírito, ele é guiado, ele é controlado pelo Espírito. Antes ele era cheio de ira, cheio de inveja, cheio de orgulho, cheio de mágoa, cheio de pecado, cheio de si mesmo. Mas agora ele abre mão de tudo isso para ser uma pessoa cheia do Espírito. E é maravilhoso saber que para aqueles que são cheios do Espírito, Romanos 8 diz que nenhuma condenação pesa sobre eles, porque eles estão livres de toda condenação, de toda culpa, porque agora eles não são mais guiados pela vontade da carne, sim pelo Espírito. Isso para mim é uma pessoa cheia do Espírito. Há muito tempo a igreja classificou as pessoas que eram cheias do Espírito Santo pelo fato de elas falarem em línguas estranhas. Há muito tempo se classificou, a pessoa não fala línguas estranhas, então ela não foi cheia do Espírito Santo. E hoje nós vemos que, infelizmente, por uma má interpretação da Bíblia, né, as pessoas elas acham que ser cheia é só falar em línguas estranhas. Nós vemos que não é somente isso, né? Não, na verdade, uma pessoa que às vezes tem o dom de línguas deveria crescer um pouco mais, porque a Bíblia recomenda que aquele que fala em línguas também busque a interpretação de línguas. E parece que se criou um vício no meio da igreja, que quando a pessoa tem o dom de línguas, ele já se tornou um super crente, um crente superior, porque agora ele fala em línguas. Mas na verdade a Bíblia tem muito mais, o Espírito Santo tem muito mais do que só o dom de línguas, porque a Bíblia chega a dizer, 1 Coríntios capítulo de número 14, que aquele que fala em línguas edifica-se a si mesmo. Então, aquele que profetiza edifica os outros. Então nós devemos buscar mais outros dons também, variedade de línguas, dons de profetizar, dons de curar. A igreja tem uma necessidade muito grande de pessoas cheias do Espírito. Então por isso que nós precisamos ser cheios, para nós testificarmos através das nossas obras, né? Então alguém cheio, ele testifica através das suas obras, né? Então alguém cheio do Espírito Santo, é como Jesus disse, que não se pode esconder uma cidade edificada sobre a montanha. Alguém cheio do Espírito Santo, as obras testificam que ele de fato é um homem de Deus, uma mulher de Deus. Então, indiferente, as pessoas podem presenciar uma manifestação do Espírito Santo naquele momento, mas ele precisa ter uma vida diferente, uma vida, agora as atitudes daquele homem é diferente, porque agora ele é, como o pastor falou, dirigido, direcionado pelo Espírito Santo, não é dirigido pela carne mais. Paulo fala mesmo em Gálatas que sobre os frutos da carne e os frutos do Espírito. Então, se eu sou cheio do Espírito Santo, eu preciso produzir os frutos do Espírito. Essa é fundamental nós entendermos esta questão. E agora também um conselho, né, para aquele que está buscando ser cheio do Espírito Santo. Qual é o conselho que a gente pode dar para essas pessoas que estão buscando ser cheio do Espírito Santo? A primeira coisa que eu entendo para uma pessoa ser cheia do Espírito Santo é esvazie de si mesmo. Porque Deus não enche algo que já está cheio. O primeiro passo para você ser cheio do Espírito Santo é esvaziar-se de si mesmo. Porque se você está cheio de coisas, cheio de mágoa, cheio de ira, cheio de desejo, cheio de orgulho, cheio de vanglória, cheio de tantas coisas, você não vai ser cheio do Espírito. Para ser cheio do Espírito, você vai ter que optar por uma palavra que quase não se usa mais: renúncia.
Vai ter que ir pela renúncia, pelo caminho da renúncia. Quanto mais você conseguir se esvaziar de si, mais Deus vai te encher do Espírito Santo. Amém. Que Deus em Cristo Jesus venha abençoar cada um dos irmãos. O pastor Pausano também tem um canal aqui, não vou deixar o link na descrição aí. Amém. Acompanhe ele também aí para que o nome do Senhor seja glorificado. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe.